Bloemetjes bestaan. Die klaan altijd de schoonste. Rennstof, bloed, blijf die maar. Voor dat kon, o wiese. In de baroep, wat je wilt. Hoe gaan we nog verder? O, je ziet hoe het hier zo doet. Van de kader, voor dat bier, tot de draad. Vittore, vittore, tu farai tu gloria. Vittore, vittore, tu farai tu gloria. Vocês têm ido às compras com a rua? Eu acho que não foi colocado. Mas ele não foi colocado. Mas ele não foi colocado. Mas como faltou o piano? Eu tinha dito que ele era o décimo sexto. Hidalgo! Ele, os próximos já viram os jogos públicos, ele não. Está bom! Eu tenho dito que ele não está. Tem as perninhas e tudo. Vai, vamos a subir. Isso é as marcações do campo. Não, é para não estar. É aquela linha amarela. É os pés que são cada. Saiu fora ali, ele saiu. O Tiago hoje faz mal. Olha,
nada vai sair bem. Sem falta, sem falta!
O Ruben até andou ali agora um bocado perdido. Mais para frente. Quanto menos se quando a bola sai, ele não se aproveita para ir mais para frente. Muito mais.
elástica com dificuldade da rede. Passava logo aqui antes que eles cheguem, porque a bola não passa dali daquela grande área. Oh, João, não João, muito gosta de fazer fitas. Fica sempre uma fitinha. Vai, Pedro! Vai lá! Ai, o Monteiro vai para a baliza. Boa! Thank you.
Não tem dois relógios. Vai, Pedro. Olha, olha. Eu não acho que vai lá, Ruben. Vai, Ruben. Boa. Foi na bola, como é que é? Olha o arco, olha para o livro, volta! Olha a hora! Vem, Diogo! Janelas, janelas, é o clube do seu
reclama aula da estudante no fundo do coração. Renta a luz lá em cima, por ação ou ilusão, com trabalho lá